Você gosta de mousse? E mousse de leite ninho? Hoje eu vou ensinar para você essa sobremesa deliciosa e rápida de fazer. Você vai querer comer muitão! Vem comigo! Para o nosso mousse, nós vamos precisar de 2 caixas de creme de leite. Uma lata de leite condensado. Duas xícaras de chá de leite em pó da marca da sua preferência. A medida da minha xícara é de 240 ml. E 400 ml de leite. Agora vamos bater bem no liquidificador por 3 minutinhos até a nossa mistura ficar bem homogênea. Já batemos bem a nossa mistura, agora vamos reservar. E vamos para o próximo passo da nossa receita. Vamos hidratar a nossa gelatina incolor. Aqui eu tenho um sachê de 12 gramas. Vou adicionar 5 colheres de sopa de água. E misturar bem. E agora vou colocar no micro-ondas por 30 segundinhos. Com a gelatina já hidratada, vou adicionar na nossa mousse e bater por mais 1 minutinho. E a nossa mousse de leite ninho já está pronta. Muito fácil de fazer, né, gente? O cheirinho está uma delícia. Agora eu vou despejar aqui no meu refratário. Meus amores, eu vou deixar a lista de ingredientes aí na descrição do vídeo. Essa mousse, depois de geladinha, ela fica com uma textura ótima. Garanto para você que você vai querer comer mais que um pedaço dessa gostosura. Agora vamos colocar na geladeira por 4 horas. E já mostro para vocês. Nossa mousse de leite ninho já está pronta, ficou bem cremosa. Você já pode comer assim mesmo, que já fica uma delícia. Mas para deixar com um sabor ainda mais especial, vou colocar aproximadamente 200 gramas de raspas de chocolate branco. Fica uma combinação perfeita com leite ninho. Vocês também podem polvilhar com leite ninho, que fica bem gostoso. Gente, olha só a cremosidade dessa mousse de leite ninho. Fica super saboroso e somente com um pacotinho de gelatina incolor. Fica com essa textura ótima e não fica duro, meus amores. Podem fazer que todo mundo vai gostar aí na sua casa, eu tenho certeza. Eu espero que vocês tenham gostado dessa receita que eu trouxe com carinho para vocês. Até a próxima. Um beijo. Tchau.